boa viagem, se cuidem, eu te amo muito, tá? Te amo também, vó. Tá, vai bem feliz, tá? Porque a vovó tá feliz que você vai passear, tá? Querido. Certo? Ó, até, ó. Era pra sair antes, mas né, Ah, mas pai dormiu 1 hora a mais. Pra onde nós estamos indo, Theo? pra Serra Gaúcha. Mais perto, mais viajava. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde do azul da verde. Agora já amanheceu o dia, fica melhor para conversarmos com vocês. Bom dia, amor. Bom dia, tudo bem? Hoje é sexta-feira, dia 11 de junho. Vou falar baixinho porque olha só, o nosso pequeno tesouro está fazendo um cochilo nesse momento. E vocês viram, nós saímos umas 5h30 por aí de Nova Erechim. Estamos indo para São Francisco de Paula, num lugar chamado Tedesco Eco Park. E nós vamos ficar lá até domingo, e aí domingo nós vamos para Gramado, Canela, vamos ficar até na quarta-feira. E é uma viagem bem especial, porque já fez 2 anos, né, que nós fizemos a nossa última viagem, que foi para Natal, antes da pandemia. Nossa, eu compartilhei essa semana as fotos. E depois da pandemia nós realmente não havíamos viajado mais. Mas nesse final de semana então decidimos ir para Serra Gaúcha, porque, né, Dia dos Namorados e também amanhã é aniversário do João. 28! 38, né? 39. 39? Eu sou de 82, né? 39. Depois dos 30 eu já tô perdida nas idades. E deixa eu contar mais uma coisa. A viagem já começou assim, dando muito certo, porque assim, ó, nessa semana choveu a semana inteira, muita chuva. Em Santa Catarina, aqui também, né? Inclusive agora a gente pegou. Pois é, e aí hoje de manhã a previsão ainda, né, era um tempo mais fechado e tal, e agora começou a amanhecer o dia, ainda tava meio emburrado o tempo, né, nublado, e agora, olha isso, olha, tá pegando o raio do sol aqui. Peraí, já vai voltar. Tá vendo? Até a imagem na câmera fica melhor. Agora são 8 horas da manhã. Precisamos parar pra tomar um café. Olha o sol. Não, vai ser um final de semana maravilhoso, ensolarado e frio, hein? Porque a previsão aí da mínima é na casa de uns 2, 3, 4 graus, eu acho. Fizemos uma paradinha agora aqui na BR. Pra quê, filho? Pra tomar um arzinho, tomar um remedinho, que o Theo tava um pouco enjoado, né? Tá frio? Tá frio aqui no Rio Grande do Sul, Theo. Agora começou a ficar um ventinho mais frio mesmo. Mas tem o solzinho. Estamos quase chegando. E aí achamos aqui um restaurante pra almoçar, que já passou do meio-dia. Oi, cachorrinho, olha, Theo. Oi. Sente só o vento. Senhor, tá bem frio mesmo. E o óculos embaçando, nem tô enxergando vocês. Não tá? Mas já essa máscara aí não é melhor. Ai, que frio. Paramos aqui, ó.
Chegando nesse último trevo antes de chegar em São Francisco de Paula. Olha só, tá quentinho aqui dentro. E tem uma lareira bem aqui no meio do restaurante, olha. Mas ele é só limite. Arroz tu vai querer ou não? Olha só aqui da janela. Ficamos aqui bem pertinho da janela. O que você escolheu, filho, para almoçar? Carne, linguiça ou macarrão? Carne, linguiça e macarrão? Aqui dentro tá bem quentinho por causa da lareira, né? E esse é o meu prato. Vamos pro nosso hotel. Estamos indo pro Tedesco Eco Park e aí agora tem alguns quilômetros de estrada de chão. Ah, você é ninja, vai, eu sei. Ninja, né, filha? E aí, Theo, tá ansioso? Sim. Vai. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos viajar. Vamos chegar. Vamos chegar, vamos chegar, vamos chegar. Uhul! Fazenda Chimarrão. O nome da fazenda, filho, é Fazenda Chimarrão. Uá! O que é isso? Buracos. E aqui tá escrito Tedesco Eco Park. É, vira à direita. Uau. Abriu, filho. Abriu. Olha as cabanas lá em cima, Theo. Brasil, Santa Catarina. Ai, que amor, filho! E o que você ganhou da tia? Acabamos de chegar aqui no Tedesco, o que é? Um colar e ela também deu um chocolate quente pra você, sabia? Mais querido nele. O Robertinho é um dengo. Ai, Gosta de dormir e pedir carinho. meu Deus, filho! Que lindo, filho. 2, 3 e... Tchim, tchim! Gostou? Também gostamos da recepção. Olha só que folga. Que sol lindo, né? Que sol lindo, né, Theo? Mãe, você nunca vai acreditar. Vem aqui Que? que eu quero te mostrar uma coisa. O que você quer me mostrar? Desce bem aqui. Que... Vai ter uma fogueira. Vai ter uma fogueira? Quando? Quando anoitecer, a gente vai... E sabe o que dá pra assar nessa fogueira? Eu sei, marshmallow. Marshmallow! E essa boca suja de chocolate? 5 horas tem que alimentar os animais. Eu quero alimentar os animais. Às 5 horas. Então vamos. Vamos pedir pra ir no quarto, então? Vamos lá conhecer nosso quarto? Vamos. Nossa cabana! O que tem aí? Vai falando o que tem, Aqui é filho. um lugar de comer, pessoal. Aham. Aqui é o banheiro. O banheiro. Dá pra fechar a portinha, né? Ali pra tomar banho. Dá pra tomar banho? Claro, ali é o chuveiro. Mas cadê? Ah, tá ali. Achou? E a cama, aquela cama linda. É bem confortável. O que é isso aqui? São pétalas de rosas. Nossa, Olha só isso. incrível. Que incrível. Olha, filho. Não percebeu nada? Taça. Taça.
Só que tem que tomar cuidado pra não quebrar. Muito bem lembrado, Theo. Olha, ali tem mais uma caminha. Mas eu seguro bem, ó. Aqui é a varanda, pessoal. Aqui é a varanda, né? Bom, pessoal, esse aqui é o abajur. Que graça! Olha só a decoração especial aqui do quarto. Na verdade, já caiu aqui, né? Eu e o Theo estávamos tirando umas fotos, né, filho? Uhum. Mas bem lindo, é especial, né? Tem uma programação especial do Dia dos Namorados. Aqui em cima também tem algumas coisinhas pra nós. Olha só eu lá. Meu Deus, preciso prender os meus cabelos. Quem que tá aí? Quem que tá aí aproveitando essa cama? O Theo Valentino. Aqui é o nosso banheiro, olha só. Secador de cabelo? Tem secador de cabelo, tá bem cheiroso. Olha só esse sabonetinho. Que, filho? Liga. Sim, é que tem que ligar na tomada ainda. E o papai chegou com as outras malas. Finalmente deitou na cama, né? Olha só que vida boa, Theo. Então agora são 4h30. Nós já fomos até a nossa cabana. Já ajeitamos as coisas, já relaxamos um pouquinho. E agora tem um café colonial às 4h30. Então agora a gente está vindo aqui, ó. Que é onde as refeições são servidas. Enfim, aqui as atividades acontecem também. Tem um gosto igual do pãozinho francês que eu como aquele negócio branco. É gostoso, viu? Filho? Então. Come então. E esse aí é gostoso também? O que você escolheu, amor? Banoffee. Banoffee e café. Café. O Theo escolheu pão salgado. Eu não vou comer muito porque depois tem a janta. Pois é. E eu escolhi pãozinho e churros. Tá bom o café, mãe? Pega mais, pega Que mais. legal! Ah, filho, ó. Faz, filho? Pegou fogo. Aham, queimou, olha. Queimou. Que legal. Por que você deixou queimar? Pra ficar mais tostadinho. Morde. Um desse aqui, ó. Puxa.
Agora estão servindo uma sopa. Eu tomei uma sopinha. E o João tá esperando a janta, né, amor? Quero comer. E aí também tem recreação para as crianças. Olha só, eles vão jogar. Olha só o que o João foi pegar para mim. Que mão gelada, Theo Valentino! Um creme de queijo, quer? Quer? Acabamos de voltar para nossa cabana. Obrigada, Theo. Theo me trouxe uma água. E nós estamos... Achei que você ia falar obrigado, Senhor. Obrigada, Senhor, também. Tá muito frio ali fora, só que daí até chegar aqui, né, que tem que subir assim um morro, né, pequenininho. Pessoal, Oi! aqui é a área de comer. Ah. Ai, deu até um calorão, sabe, de subir aqui até chegar aqui. Olha só o meu estado. Tô morrendo de sede. O que é isso aqui? É o colar da recepção. E aí o João tinha ligado o ar-condicionado. Olha o que eu coloquei. Olha só o que tu colocou. O colar da recepção de hoje. Tinha né? ligado o ar-condicionado e o que mais, mãe? E aí aqui dentro tá tão quentinho, tá tão gostoso. E nós estamos apaixonados pela nossa casinha, pela nossa cabana. Né, Theo? Vem aqui falar. Sim. O que nós temos que fazer agora, Theo? Eu sei, mãe, que você tá séria, mas... Eu tô séria? Então toma esse presente aqui, ó. Toma esse presente. Obrigada, filho. Beijo. Beijo. Então, agora nós temos que tomar banho. Tá bem com esse colar aí? Né? Tô maravilhosa. Como assim? Eu acho que eu tenho que colocar Deixa eu mais sentar. pra baixo aqui. Então assim nós vamos encerrando o nosso primeiro dia aqui no Tedesco Ecopark. Dia da nossa viagem, dia que nós chegamos. E à meia-noite, quem é que vai ter idade nova? Eu! Você? Pai, tá brincando? Papai, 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 papai. O pai já vai ter 100 anos. Olha que fortão que eu sou. Um beijo, obrigada por assistir, espero que tenham gostado. Olha que fortão que eu sou. Olha só que forte que o Theo é. Valeu, pessoal. Até Beijos. Até amanhã, Theo. Vem dar tchau. Até amanhã. Até amanhã. Tchau. Foi um dia muito lindo hoje, né, mãe? Por quê? Porque a gente se divertiu, a gente fez várias coisas. A gente O Theo fez várias o quê? O coisas. Theo fez um novo. Fez um amigo. Como é que é o nome do seu amigo, filho? Henrique. Henrique. Henrique.